Para obter mais informações, não se esqueça de curtir e subscrever no canal Social Media Gement TV e clique também no botão de notificação. E a segunda é né, PNC que executa mandado do Tribunal Distrital de com o número 1 0 Ida Lima Lima barra Ringror Singida PNC que Captura Suspeito na é Enhat e ida que na Residência. O de detém e acela a de detenção durante horas e turnos de, turno de Moloka apresenta o tribunal. Suspeito na o inicial JSP, JS, MSC, no NCP. Relacionado o incidente, é dia 9 de julho de 2021, mais ou menos horas 0045, hotel, acontece caso homicídio e área fomento, aldeia Delta Tolo, Chugo Posto administrativo Dom Alixo, município Dili, Neve, resulta vítima Ida Mata Iafatim, referido com identidade Hilário Vitalício Soares. Em relação ao caso refere e a data 23 de julho de 2021, Serviço de Investigação Criminal Nacional, sim, mandato de detenção no Tribunal Dili, também é, e a dia 27 de julho de 2021, mais ou menos horas o hotel servis di kriminal nasional, eksekutor de detensi... detensal, hurikatur suspek tunaihat, nabe ma komete kazu homicídio. Kazu homicídio unia kontes iya delta 3 suku komoro postor administratibo dongalisu munisipyo dili, iya lorong sanur resinsiya fulan joliu tinang nih, menus tuku sanur resin rua, liu minutu hat nur resin lima kalan, twirley numero lima barang rosang resing hitu, konba arma branka, bandu emah badak emah seluknya vida, kosa sang Kroat... tamane suspeito sira sa isimo tuir tuirlay haruka ba aktu nebe sira komete. Napoleon Xavier Clementino Maya, GMN.